Nossa, que correria! E aí, galera, tudo bem? Beleza? Vamos, deixa eu só finalizar aqui. Falta só subir. Só ligar aqui Subir. Cadê? Deixa eu mudar a câmera aqui. Boa, beleza. Ah, agora foi. E aí, seguimos aqui com mais uma notícia do cão, tudo certo? É, mais uma notícia do cão aqui. Muito bom. A Jaque sempre me lembra. Para quem é aluno do Manual do Cão Ideal, já é meu aluno há um bom tempo aí do Manual do Cão Ideal, já sabe qual é a hashtag que a gente usa em toda notícia do cão ou todo conteúdo, material, sempre que rolam ao vivo e vocês entrarem, né? Então é hashtag Impacto MCI. Para quem é aluno do Manual do Cão Ideal, alunos do Manual do Cão Ideal, vocês têm uma hashtag aí que a gente vai se comunicar sempre, é o hashtag Impacto MCI, tá? E aí a galera já chega aqui, a Jaque já chega com tudo. Boa tarde, Jaque, valeu, tamo junto. Para quem. Ah, pergunta. Se vocês me ouvem bem e se vocês me veem bem, me mandem uma comunicação, um joinha, tá tudo certo? Escreve aí alguma coisa do tipo, tá? Enquanto eu vou abrindo aqui, só para eu ver se tá tudo ok aí, principalmente no Instagram, que no Instagram não sei se o áudio fica bom, porque o microfone tá no Facebook e no YouTube, tá? Então, principalmente quem tá no Instagram. Me diga aí como é que tá. Opa, valeu, Matheus. Boa, show de bola. Enquanto eu abro aqui as opções de notícias para essa semana, tá? Nós temos algumas opções. E aí a gente vai fazer um esquema que é aquela votação, né? Vamos dar uma votada, né? E aí, enquanto a gente vai votando, a gente. Para saber, vamos votar para ver qual a notícia nós vamos falar hoje, nós vamos comentar hoje. Beleza? Então vamos lá, galera. Só um momento aqui. Boa, show de bola. Opa. Então, se você me vê bem, se você me ouve bem, escreve aí alguma coisa, fala comigo para eu saber que tá tudo ok. Áudio ok, imagem ok no YouTube, áudio ok, imagem ok no Facebook, não sei. Galera do Facebook que tá me vendo aí, se tiver tudo certo, me manda um áudio. O pessoal no YouTube, no Instagram, faz um trabalho sobre cães de trabalho. Cara, faço muito trabalho sobre cães de trabalho. Posso ajudar aí a galera que tiver alguma dúvida, me manda um direct. Beleza? E aí, tudo junto? Tudo bem? Tamo junto? Beleza? Vamos lá. As notícias aqui, já tem uma galerinha já dá pra gente começar a nossa votação. Prestem atenção, galera. Trabalhar hoje, na verdade, trabalhar não, nós poderemos conversar hoje, tá? Eu vou pegar uma. Eu sempre faço assim, eu tenho várias, aí eu pego uma de cima e uma de baixo. Uma de cima e uma de baixo, tá? E aí a gente vai vendo qual que vai ficando. Geralmente a de baixo, ela vai sempre sendo alguma nova, porque são as notícias que vocês me enviam. Então, sempre que vocês tiverem alguma notícia que acharem interessante que seja discutida aqui, me mandem, tá? Então, vamos lá, votação, tá? Notícia número 1. Então, a gente faz uma votação. Para quem é novo, galera, aqui, funciona da seguinte maneira. Todas as quintas-feiras, às 15 horas, é um programa que eu chamo de Notícia do Cão. Vocês, alunos ou seguidores, me enviam uma notícia e eu vou lendo essa notícia e nós vamos discutindo ao mesmo tempo essas notícias, né? Na semana passada a gente falou sobre fezes, como ficar feliz com as fezes dos nossos cães. Cara, tem várias notícias, quanto a gente já gastou, quanto o nosso cachorro dá de gasto mensal. Putz, tem coisa muito legal aqui, tá? E a notícia dessa semana que eu botei aqui para votação para a gente escolher é o seguinte: a notícia número 1. Por que perder um animal de estimação dói tanto? Essa é a notícia número 1. É uma notícia enviada por uma aluna, tá no osegredo.com.br. Então, notícia número 1. Por que perder um animal de estimação dói tanto? Essa é a número 1.
E a segunda é, tá? É, ônibus vão percorrer São Paulo para castrar gratuitamente cães e gatos. E aí a gente vai falar sobre essas. Na verdade, vamos ver, fazer uma votação. Então, quem que é a número um? Por que perder um animal de estimação dói tanto? Escreve aí no Instagram, no YouTube, no Facebook, número um. Quem que é a número dois? Escreve aí, número dois, faz a votação. Ônibus vão percorrer SP para castrar gratuitamente cães e gatos. Então, façam, vamos fazer essa votação aí, galera, para a gente descobrir. É, para a gente descobrir, não, né? Para a gente ver aí qual que é que vocês preferem para essa semana. Número um, por que perder um animal de estimação dói tanto? Número dois, ônibus vão percorrer pela cidade de São Paulo gratuitamente para castrar cães e gatos. Qual vocês vão preferir no dia de hoje? Número um ou número dois? Beleza, então, votação, vamos lá. Quem dá mais, quem dá mais, quem dá mais? Começamos o nosso leilão aqui. Número um. Por que perder um cão dói tanto, né? Um animal de estimação dói tanto. E número dois, ônibus vão circular pela cidade de São Paulo castrando cães e gatos. Vamos lá, galera. Votando o assunto, vamos lá. Número um aqui, a Solange, minha aluna, votou no Instagram na número um. Vamos aqui no Facebook, no YouTube aqui. YouTube, João Vitor, número 2, 1-1. Tiagão, número 2, 2-1. Jaque, 3-1 aqui no YouTube. YouTube virou o jogo aqui, hein, galera? Vamos ver no Facebook como é que. 3-1 para a notícia número 2. Aí o Rodrigo e a Anne, 5-1 para a notícia número 2, galera. Vamos lá, de novo, notícia número 1. O que vai rolar na notícia número 1 é o seguinte. Por que ônibus vão percorrer São Paulo para castrar gratuitamente cães e gatos? Tá? 5-1 para a notícia número 2, que é essa dos ônibus. Então vamos lá. Quem dá mais, quem dá mais, quem dá mais? Quem dá mais, quem dá mais, quem dá mais? Quem dá mais, quem dá mais, quem dá mais? Para a gente ver aqui. Qual notícia vai rolar hoje? Olha, o João Vitor tá empolgado aqui, tá mandando número 2, número 2, número 222. Vamos lá. 5-1, né, para notícia número 1, notícia número 2. Que é ônibus vão percorrer São Paulo para castração de cães e gatos. E a número um é: por que dói tanto perder um animal de estimação, né? Mais alguns. Ó, geralmente eu tento fazer isso, resolver isso em alguns minutos aqui, os quais eu deixo meio programado na minha cabeça. Alguns segundos para vocês aqui votarem, tá? Notícia número um. Por que dói tanto perder um animal de estimação? Notícia número 2. Ônibus vão rodar para São Paulo para castração de cães e gatos. Última rodada. Qual vocês querem, galera? Qual vocês querem? Número 2. Facebook aqui, mais uma, número 2. 6-1. 6-1. Bom, então é isso. 6-1, não dá mais para voltar. Já está quase no 10. E a galera está meio fraca hoje, mas não tem crise, não. Eu fiz isso aqui sozinho, posso fazer sozinho. Vamos lá, vou pegar a notícia aqui agora e vou soltar para vocês acompanharem, tá bom? Notícia número 2, galera. Foi no Facebook, no YouTube, foi também no Facebook, foi também. Vou mandar aqui no Instagram. Na verdade, galera do Instagram, só um momento, só um momento. Mas eu vou mandar aqui, mesmo fechando. Só um momento, segura aí, galera, segura aí, notícia do cão. Foi a notícia número 2, copiar. Pronto, voltamos, Instagram, colar, publicar.
Fixar o comentário. Tá, galera, tá no comentário fixado aqui, tá? Beleza? A notícia número 2, que é sobre... sobre o... que é a notícia que nós vamos ler agora. Ônibus vão percorrer São Paulo para parar gratuitamente cães e gatos. E aí entramos naquela parada da castração. Me digam aí, vocês que estão me vendo, o que vocês acham? Castração sim ou não? Respondam para mim essa pergunta. Castração sim ou não? Castração sim ou não? Preciso saber isso aqui de vocês antes da gente começar. O que, que vocês veem e o que vocês acham sobre isso? Castração sim ou não? Eu acho que é uma pergunta um tanto quanto importante. A Carmen disse sim, a Isa disse sim, sou a favor, eu também sou a favor, né? Mas a gente precisa... Castração sim, com toda certeza, sim também. A castração sim, a galera falando tudo, todo mundo sim, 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 Sara sim. Olha, minha... deve ser minha prima, Sara Aleixo. E aí, Sara, tudo bom? É, castração sim, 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 sim. Eu também sou muito a favor da castração, mas a gente precisa sim. Também sou a favor, se você não trabalha com criação, a gente precisa sim entender que a castração, isso é uma coisa muito importante, que nós precisamos entender que a castração não é sinônimo de resolução de problemas. Então, entendido isso, castração sim, ok? Agora, eu não vou castrar, eu tenho um cachorro assim, ele faz xixi no lugar errado e eu vou castrar. Desde quando castrar vai ensinar o cachorro a fazer xixi no lugar certo? Então, isso não tem a menor... É um quadro que não tem menor, não faz nenhum sentido. Então, eu vou castrar, meu cachorro vai fazer xixi no lugar certo. Eu vou castrar, meu cachorro vai parar de brigar. Eu vou castrar. Não. Primeiro a gente procura entender o porquê daquele problema para depois a gente ir atrás e resolver e tudo mais. Mas eu sou muito a favor, sim, da castração, sem dúvidas alguma. Até. Porém, em alguns pontos. Na verdade, em muitos pontos, a castração não resolve problemas comportamentais. Fique bem claro isso, tá? Então, se você pensa que vai castrar e vai resolver seu problema do seu cachorro, não. Eu vou castrar e vai resolver o problema do meu cão? Não, não vai resolver, né? Então, não tem lógica nenhuma, exatamente. Não tem lógica nenhuma. E nada contra quem não quer castrar, só entender que... seu cachorro está mais propenso a doenças aí, estudos provam longevidade, etc. tal, mas a minha parte aqui está falando sobre comportamento e nada de errado você querer castrar ou não castrar, o meu negócio é resolver problemas comportamentais de cães, tá bom? Então vamos lá. Ônibus vão percorrer São Paulo para castrar gratuitamente cães e gatos. O programa da prefeitura deve realizar 25 mil cirurgias em pets na capital paulista. Tá? Essa é uma matéria aqui do estado de São Paulo, né, do Estadão. A redação, não tem o nome, né, tá na redação, foi dia 21 de agosto de 2019, uma matéria um tanto quanto recente. Tá? Vamos lá. Seguimos aqui, não é uma das matérias grandes, mas eu acho que é um pouco, como por ser um assunto um tanto quanto polêmico, pode dar o que falar aqui. São Paulo. 5 ônibus a serviços da Prefeitura de São Paulo estão cruzando os bairros das cidades para fazer a castração de animais domésticos. O programa Castra Móvel faz parte do programa. Eu acho que deveria ter um P aqui, né? Do Programa Permanente de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos. Tá faltando um P mesmo, porque PPCRCG. Então, vamos lá. O programa Castra Móvel faz parte do Programa Permanente de Castração de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos, que existe desde 2011. Nessa terça-feira, 21, o prefeito Bruno Covas, do PSDB, fez a cerimônia de entrega dos veículos na Praça Charles Miller, no Pacaembu, na Zona Oeste de São Paulo. Os caminhões possuem centro cirúrgico para fazer a castração de cães e gatos. A previsão é que mais unidades façam 25 mil atendimentos ainda em 2019, com foco da população
de baixa renda. Os recursos são da emenda parlamentar do vereador Chechel Trípoli, ligado a causas ambientais. O Chechel Trípoli é um cara que tem muito presencial dentro da casa dele. Ele, cara, é muito da casa, ajuda bastante aí. Tem uma noção bem legal sobre esse tipo de programa, de processo. Então, é um cara que eu gosto bastante aqui em São Paulo e que está ligado aí na prefeitura e tudo mais, né? É o vereador que eu apoio aqui, tá? Equipes das prefeituras irão avisar nos bairros com antecedência quando os ônibus vão passar. Assim, os proprietários dos pets farão o cadastro para o atendimento. Pô, show de bola. Eu só acho aqui que essa, eu não sei, vamos continuar lendo aqui a matéria, mas eu acho que isso deveria acontecer não só para os animais que têm donos, mas acontecer também para os animais que não têm donos. Então, eu não sei se para cães tem o mesmo nome, mas para gatos eu sei que se chama CID, CED, CID, castração. CED, como é que é? A Anne estava falando esses dias, castração, não sei o que lá, e devolução. Então, captura, CED, captura, esterilização e devolução. Então, você faz a captura desse animal, faz a depois da captura, você faz a esterilização, que seria a castração, e depois você devolve esse animal para o ambiente, né? Não sei se para cães é a mesma coisa, mas para gatos se chama CID, né? Que é uma sigla aí utilizada. Vamos ver aqui os comentários da galera antes da gente seguir aqui. A Flávia, minha aluna, também chegou aqui. Flávia, aluna do Manual do Cão Ideal, e esse de 2020 está no grupo de impacto. Boa. Também falou que é a favor, a Jaque falou castração sim, com toda certeza. Depois ela escreveu embaixo assim: evita animais abandonados nas ruas e doenças também. A Cláudia também disse aqui, castração, sim, Rafa. Cláudia também é minha aluna no Manual do Cão Ideal. Vamos lá, vamos ver aqui no Instagram como é que tá aqui a galera falando. Deixa eu ver aqui. Aonde que eu perdi aqui? Verdade não tem lógica, foi a Isa que falou, verdade não tem lógica. Aqui. O meu Golden fazia xixi em tudo. Quando castramos, ele fazia xixi em um único lugar, aonde eu sempre queria. Provavelmente a influência do comportamento por excesso de treinos, né? Ou na verdade por um condicionamento, levou ele a fazer xixi nesse lugar certo. Mas não foi porque você castrou que ele aprendeu a fazer xixi no lugar certo. Foi porque você treinou. Ou você tentou treinar de alguma forma e ele acabou entendendo. Se você for na subprefeitura da sua região, você consegue castrar de forma tranquila. Olha lá, dica legal aí pra galera. Se for na subprefeitura, leva o dog. Pode ser que castre aí o cachorro para você. Um deles não é castrado e o único que é muito agitado. Late muito para chamar a atenção. Neste caso, castrar ele ajuda a ficar menos agitado? Não tem nada a ver isso. Não é uma situação que se você castrar. É o que eu estava falando acima, né? Então, castração não resolve problemas comportamentais. Eu tenho cães castrados e os meus cães castrados são cães normais, assim como qualquer outro. Então, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não é a castração que vai resolver o seu problema. Problema comportamental é lidado com trabalhos comportamentais. Problemas clínicos é tratado com clínico, né? E o clínico pode influenciar no comportamento se estiver ligado a algo genético, ou neurológico, ou qualquer coisa do tipo, mas algumas coisas não fazem sentido, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Aqui no Rio, castrando de graça na Fazenda Modelo. Olha lá, a Isa deu uma dica aqui, hein? Estão castrando lá na fazenda. Muito cuidado, hein, gente? Se você levar um animal, talvez muito muito gordo, muito acima do peso, não é legal fazer essa castração gratuita. E provavelmente até os veterinários vão falar: ó, tem que baixar um pouco o peso, senão tem uma questão de risco aí e tudo mais. Vamos ver aqui o que a galera tá falando. Quais os benefícios da castração? Tem um rote e fico na dúvida. Cara, existem vários benefícios, tanto para machos quanto para fêmeas, né? Mas. Um deles está, vários deles, né? Depende se. Mas está ligado muito à saúde, né? Prevenção de câncer para fêmeas. Eu não sou veterinário, então não posso ficar falando muito disso, mas eu vou te falar o básico aqui que eu sei, que eu entendo do negócio, que é para fêmeas,
câncer nas mamas, piometra, entre outras coisas, dá pra, a gente consegue evitar, e para machos, câncer de próstata, etc. Menos que, por mesmo que tenham recorrências menores, é recomendável a castração, tanto para macho quanto para fêmeas. Rafa, meu, aí tem mais uma aqui. Rafa, meu cão, mesmo castrado desde filhotinho, ele às vezes tem aqueles gestos de acasalamento. Alguma coisa relacionada ao comportamento? Sim, comportamento. Esse gesto do cão às vezes fazer isso pode estar ligado a um comportamento de dominância, né? Então ele expõe essa dominância em cima de algo ou algo que eu digo. Algum objeto ou outro animal para demonstração de dominância, tá? Tenho um criptorquidia. É mais difícil adestrá-lo? Vamos lá. Se você tem um cão que tem criptorquidismo, criptorquidia, criptorquidismo, né, na verdade, muito provável você vai ter muitos problemas com esse cachorro, porque em algum determinado momento, o criptorquidismo. Para quem não sabe, o que criptorquidismo é quando a bolinha dele, uma dos testículos não desce, né? Não vai, não fica, não desce. E aí esse cachorro fica com um deles alojados em cima do corpo, né? E isso pode gerar muita dor. Então vai te dar muito mais trabalho, porque em alguns determinados momentos aquilo pode doer. E aí seu cachorro vai expressar um comportamento que você não vai entender o que é que tá ligado ao clínico. Para isso, cara, não tem jeito. Então, ó, tá vendo? Às vezes ele tem, ó, aí o Marcelo tá falando aqui, ele é completamente maluco. Às vezes esses comportamentos de completamente maluco estão ligados ao criptorquidismo, né? Porque a bolinha não desceu. Então pode estar muito ligado a isso, sim. E tem que tomar muito cuidado que pode. Esses comportamentos podem virar comportamentos agressivos. Mas vamos lá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no Facebook. Não, vamos seguir aqui no a nossa notícia. Vamos lá. Vamos lá. O serviço de castração gratuita também é feito em clínicas credenciadas. Para isso, o cidadão deve fazer o cadastro e receber uma indicação para comparecer a uma clínica credenciada. As informações estão nesta página. Vamos clicar aqui e vamos ver onde vai cair. Tá, mas vamos continuar aqui. No ano passado, segundo informações da Secretaria Municipal, cerca de 104 mil cães e gatos foram castrados pelo programa municipal. A primeira versão dessa reportagem informava que os veículos do programa eram caminhões, seriam ônibus. Ah, que foi, teve, houve uma correção aqui. Mas não é uma das notícias grandes, mas uma notícia bem legal e bem importante. Ó, e tem aqui, ó, um negócio da prefeitura falando sobre a castração gratuita. O Programa Permanente de Controle Reprodutivo de Cães e Gatos é um serviço da Prefeitura Municipal de São Paulo oferecido na população desde 2001. Nesses anos de atuação, mais de 1 milhão de animais entre cães e gatos foram esterilizados cirurgicamente. O programa prevê atendimento através de clínicas contratadas ou ainda por meio de mutirões realizados em regiões de maior exclusão social, podendo sofrer alterações em virtude ao programa de ações especiais. O serviço é gratuito e está disponível a todo munícipe residente na cidade de São Paulo que possui animais de estimação. A grande novidade é que a prefeitura acaba de implantar mais uma ferramenta importante no controle de cães e gatos do município, a esterilização cirúrgica por meio de unidades móveis, um serviço popularmente conhecido como castra móvel. Tá? E aí aqui, ó, para quem tem mais informações, ó, para quem quer mais informações, o negócio é bem legal, ó. Número de castrações em 10 anos. 2018, 108 mil. 2019, 95. 2017, 95. 2016. Cada ano vem aumentando mais, hein, galera? A galera tá mais consciente aí sobre a castração. Se vocês quiserem saber um pouquinho mais, eu vou deixar. Não, dentro dessa matéria tem a outra matéria e vocês entram aí para dar uma fuçada e para entrarem e falarem sobre, para pesquisarem um pouco mais sobre isso. Tá? Vamos lá. Eu acho. Vamos lá. A prefeitura deveria fazer como você disse, castrar e devolver os cães para a rua, visto que as ONGs vivem lotadas com pouquíssimos recursos. Seria um meio bem mais viável para a saúde dos animais. Então, cara, existe um. Eu até acho, Thiagão, que é o seguinte. Existe sim isso, só que.
precisa passar por uma bateria de exames, talvez, né? Senão você pega esse animal e aí você castra, na verdade esteriliza, volta ele para o ambiente e não tem um cuidado, né? Não dá para fazer essa devolução tão rápida assim, né? E precisa aí passar por esse cuidado. Muito do que eu sei, né? Que não é muito, né? Sobre essa parte aí, principalmente ligada à prefeitura, tal, não sei o quê. Mas é que em algumas regiões, como a matéria fala aqui, em regiões mais exclusas, né, mais excluídas ou mais afastadas, existe sim um processo de captura desses cães, e aí esses cães são levados para o Centro de Controle de Zoonose aqui de São Paulo, feito a castração e depois esses cães são devolvidos. Mas esses cães que são levados para o Centro de Controle de Zoonose, geralmente são cães que estão incomodando a vizinhança, são cães que passam, tipo assim, sei lá, tem um cachorro agressivo aqui que está mordendo todo mundo. Aí chegam várias denúncias, o Centro de Controle de Zoonose, que era a antiga carrocinha, né, vai lá, pega esse cachorro, resgata esse cachorro, tira esse cachorro desse ambiente, faz a castração e depois retorna ele. Mas não sei como funciona exatamente isso. Se vocês quiserem depois me mandar alguma coisa do tipo aí, a gente pode ir mais a fundo e pesquisar sobre isso aí. Vamos lá, a Flávia escreveu aqui. Rafa, ouvi isso conversando com um adestrador, que disse que a castração após o treinamento, exemplo de obediência, pode atrapalhar o trabalho feito. Eu não concordei com ele. A castração depois do treinamento pode atrapalhar o trabalho feito. Só não consigo entender aonde uma coisa faz sentido com a outra, né? Eu posso pegar os meus cães. A Scully foi castrada com, se não me engano, 11 meses. Então, a Scully com 11 meses, a Scully faz faro de odor biológico, que é diferente de um odor sintético, desde os 3 meses, aqui na minha casa, né? O Mars faz faro também desde os 3 meses, desde que ele chegou. O Mars foi castrado com 7 ou 8 meses, alguma coisa assim. Não teve interferência nenhuma. Todos os meus cães fazem adestramento normal depois da castração, sem problema nenhum. A Cristal foi castrada um pouco depois, né, um pouco mais tarde. Ela foi castrada no segundo cio. Depois do segundo cio, ela tinha... A Cristal tinha 1 ano e 6 meses, 1 ano e 6 meses, e de ser o que ela é. Tanto que o nome dela é Cristal por causa disso. Ela é um cristal, sabe? Qualquer coisa pode quebrar ela, sabe? Então ela já tinha isso. Então não faz muito sentido essa ligação aí do adestramento. Isso é meio mito, né? Não vejo nenhum sentido uma coisa com a outra. Tá, é a mesma... E até porque... A gente já leu aqui alguma matéria falando sobre isso, que a castração, ela não acaba com 100% dos hormônios produzidos, né? A progesterona para a fêmea e a testosterona para o macho. Esses hormônios, eles podem ser produzidos por outras partes do corpo, não somente pela parte sexual, né? Que é pela parte que é retirada, né? Da esterilização. Então, não faz nenhum sentido. Óbvio que a produção diminui, é muito menor, mas ela ainda continua sendo produzida, tá? Vamos ver aqui no Instagram o que a galera tá falando aqui sobre isso. Vamos lá. Sobre essa parada da castração ligada a comportamento, tá? A Aya entrou aqui e ela tá perguntando. Cadê? Entrei no meio da conversa. Tá aqui, Aya. Entrei no meio da conversa e aí ela tá falando assim. Fêmea também tem mudança de comportamento com a castração? Não, isso é uma coisa que eu tô querendo dizer aqui, botando na cabeça de vocês, galera. Castração não altera comportamento. Se você tem um cachorro agitado, ele vai continuar a ser um cachorro agitado. Sabe o que acaba acontecendo? Acaba acontecendo é o seguinte. Pelo fato de baixar... esses níveis, né, de gastos de energia, então os cachorros castrados, eles têm níveis menores de gasto de energia. Então a Scully tem uma necessidade, o corpo produz uma situação para que consiga gastar mais energia pela produção desse tipo de hormônio. Quando esse cachorro é castrado,
O corpo tem uma lentidão nessa produção desse hormônio, então isso faz com que ele tenha um acúmulo maior de energia. E aí o que acaba acontecendo? Esse cachorro acaba engordando, né? E aí os cachorros acabam ficando mais sedentário, e aí é o que leva esse cão a ficar mais paradão. E não pelo simples fato de que você castrou seu cachorro ficar mais calmo, mas que ele é castrado, cara, tem que sair passear todos os dias. O meu pastor belga de Malinois, o Mars, é castrado, ele sai passear todos os dias. Ele sai, a gente tem que interagir com ele todos os dias, cara. Vocês veem ele é um raio, ele destrói tudo lá. Então a castração não é uma coisa que vai acalmar o seu cachorro, né? A gente tem que botar isso na cabeça. É, então, aí o Marcelo tá falando, obrigado, ninguém nunca me disse que o criptorquidismo doía. É, eu não posso dizer se dói ou não, mas pode vir a doer, tá? Assim como eu já tenho... Eu tenho dois casos bem emblemáticos aqui, ô Marcelo. Um é de uma aluna do Manual do Cão Ideal. Ela veio falar comigo, o cachorro dela é um Border Collie, já tinha passado por um monte de adestrador, já tinha sido doado, já tinha sido devolvido. E aí, cara, o que aconteceu foi que ninguém conseguiu resolver o problema desse cachorro. E aí eu falei pra ela, ó, leva seu cachorro no... Ele apresentou comportamentos de criptorquidismo, que era rodar, se automutilar, morder o rabo e tudo mais, né? E esses comportamentos levaram ele a casos agressivos, né? Então ele tinha comportamentos agressivos. E aí... ela levou esse cachorro ao veterinário, foi diagnosticado com criptorquidismo. Depois que ela castrou, ela conseguiu resolver os problemas comportamentais. Porque era uma coisa, clínica que influenciava no problema de comportamento do cachorro dela. Então não adiantava ela fazer nada, que aquele cachorro, quando ele sentia dor, ele tentava morder, ele se automutilava, porque doía. Então, quanto mais ele corria, mais doía, mais ele girava, mais ele rodava, mais era horrível. E aí, ela, minha aluna, depois que castrou, ela colocou o passo a passo do Manual do Cão Ideal em dia, né, com o cachorro dela, e teve uma excelente evolução com o cachorro dela. O cachorro tinha passado na mão de não sei quantos adestradores, de não sei quantos veterinários, e ninguém descobriu o que estava acontecendo, ninguém conseguiu resolver o problema dela. E aí foi por isso que rolou essa parada aí com ela, tá? Te ajudando aí, nesse caso, do criptorquidismo. Deixa eu ver aqui, a Isa tá falando. Rafa, é verdade que castrar fêmeas de raças pequenas tem mais risco de óbito na hora da cirurgia? Minha pincher tem 3 quilos e eu tenho medo de castrar ela. Isa, eu não posso confirmar isso, acho que a gente tem que buscar aí estudos ligados a isso. Eu, na verdade, nunca ouvi falar isso, tá? Primeira vez que tô ouvindo isso, até porque hoje as cirurgias, elas são minimamente invasivas, né? Então... Ou se você pegar, às vezes, os cortinhos, assim, tem 2 centímetros, 3 centímetros para fêmeas, para machos ainda, mais simples ainda, né? Então, eu nunca ouvi falar sobre isso aí, é uma informação nova, tá, Isa? E olha que eu conheço bastante cachorro. A Aya está perguntando aqui se a castração é mais por uma questão de saúde, sem dúvidas, principalmente para fêmeas, e não descartando que para machos também é uma questão de saúde, né? Que fêmea é mais recorrente, né? A gente vê mais a recorrência maior das fêmeas ligadas a esse tipo de problema aí, ligados à saúde, como câncer nas mamas e etc. Tal. Diferente dos machos, né? Vamos ver se alguém já ouviu falar ou já conhece algum macho que teve algum problema de câncer de próstata. É muito menor a quantidade de machos com câncer de próstata. Mas, cara, é aquele negócio. Prevenir é muito melhor do que remediar. Eu prefiro castrar o meu cão e prevenir um câncer na próstata dele do que ter que tratar um câncer de próstata do meu cachorro. Essa é a minha visão. Na verdade, é a minha visão para tudo. Prevenir é muito melhor do que remediar. Prevenir é muito melhor do que remediar. Até pensando, se eu for pensar em... numa questão humana, cara. Eu passei por uma cirurgia de joelho. Por quê? Porque eu só usava o meu joelho e eu não prevenia. Então, eu praticava muito esporte, corria. Na época, eu estava correndo com a Scully, jogando futebol e jogando squash. E não estava fazendo nenhum tipo de fortalecimento, fisioterapia, coisas que seriam preventivas ao meu joelho. Chegou uma hora que ele não aguentou, ele estourou. Então, eu tive que partir para uma cirurgia. E aí a cirurgia entrou como remediar. Cara, remediar foi muito ruim. Eu fiquei quase 1 ano sem praticar esporte, e até que eu sou maluco por esporte. Mas só um parênteses aqui no meio da nossa conversa. Beleza?
Bom, eu acho que é isso, então, galera. Eu queria avisar vocês que tá rolando, né, uma pré-Black Friday, que é a primeira vez que eu faço, que foi o seguinte, muita gente, depois que eu parei de fazer presenciais, muita gente, Rafa, pelo amor de Deus, cara, eu quero que você faça atendimento aqui na minha casa e tal, e não sei o quê. E eu, cara, parei, hoje não faz mais sentido para mim, porque eu me dedico 100% aos meus alunos online, e é isso. E aí, o que acabou acontecendo foi que eu trouxe o meu atendimento presencial para o online, que seria, eu criei programas de aulas específicos para cada tipo de problema. Então, problema de xixi, problema de latido, problema... cada tipo de programa de aula para um problema, e aproveitei o mês de novembro com a Black Friday para fazer esse lançamento desses pequenos módulos aí, ou desses pequenos programas de aulas aí que eu posso chamar para ajudar vocês aí, né? Então, eles estão, né, estão rolando, essa é uma pré-Black Friday para quem tiver o interesse. Faz o seguinte, me manda uma mensagem que eu mando o link para vocês participarem desse programa de aulas para resolverem os problemas aí dentro das casas de vocês, tá? É um programa de aulas, é um conteúdo mais denso, um conteúdo transformador, e o programa de aulas é um conteúdo mais ligado à resolução de um problema. Então, é mais tiro certo. Ah, eu preciso disso, disso, disso. Tá, vamos lá. É um problema, vamos lá, resolve com isso daqui. Tá? Tanto que a diferença, para vocês terem a noção, hoje o Manual do Cão Ideal, fora as aulas ao vivo, né, que acontece para os alunos do Manual do Cão Ideal, para todos os alunos, não mais por turma, né, eles acontecem para todos os alunos, fora as aulas ao vivo, o Manual do Cão Ideal, ele tem uma carga horária de 24 horas aula, então é um conteúdo bem denso. E o programa de aulas, ele tem a média mais ou menos do meu atendimento presencial, que seria de mais ou menos uma hora e meia aí, tá? E não tem algumas outras coisas, mas é isso, tá? Se vocês, para quem quiser participar, me manda um direct aí que eu mando o link para vocês entrarem, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, agora é a hora de fazer essa pergunta. Tá bom, galera? Só um momento, deixa eu terminar aqui de matar o que a galera escreveu aqui. A Flávia, vamos retomar aqui, Flávia. A Flávia tá falando que a castração deve ser feita antes do adestramento. Cara, eu não, uma coisa que não me encaixa é no que tem a ver, uma coisa com a outra. Então, para mim não faz nenhum sentido, tá? A Cláudia tá falando, aqui em Recife eles fazem com cães de rua. Tem pessoas que oferecem lar temporário para esses cães de rua. Uma ideia legal, né? Talvez oferecer um... Mas é difícil, né, Cláudio? Vamos pensar, a gente vai oferecer um lar temporário para um cão castrado, e a gente vai cuidar, vai pegar carinho por esse cachorro, aí vai lá e tá, beleza, cuidamos, abre a porta e sai fora. Foda, né? Mas é uma opção, né? Eu acho difícil acontecer isso aqui, principalmente em São Paulo, mas eu acho que é que rola assim. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui no Facebook. Vamos lá. Boa tarde, meu pet é muito teimoso, come tapete higiênico, faz xixi em qualquer lugar, cocô também, é muito difícil, não consigo mudar o comportamento dela. Ana, me manda um direct para a gente conversar, tá? Na verdade, eu vou deixar aqui um link para você, para te ajudar. Só um momento. Vou deixar um link aqui para você, Ana, que é para eu te ajudar. Aqui tem algo aí para você. Beleza? Nesse link aqui de baixo, tá bom, Ana? Para a galera do YouTube que quer participar da Black Friday, né, ó. Tá aqui o link, beleza, galera? Galera do Instagram, me manda um direct que eu mando link para vocês. Deixa eu ver aqui, Diego Diógenes, desculpa, cara, desculpa, errei seu nome aí. Boa tarde, tenho um cão há 3 anos, macho, recém-castrado. Há uma semana peguei uma cachorrinha na rua e ela está com ciúmes. Alguma coisa para fazer? Primeiro, ciúme, galera, ciúmes, nossa, quanto isso vem batendo. Ciúmes não é um comportamento canino, ciúmes é um.
um comportamento complexo, e cães não têm comportamentos complexos, tá? O ciúmes, ele entra numa coisa que está muito ligado a um condicionamento. Então, esse cachorro já teve algum condicionamento sobre isso, e ele tem reforço por isso. Então, você tem que fazer um trabalho aí de, a gente pode chamar de contracondicionamentos, beleza? Me manda um direct que a gente vai mais a fundo nesse negócio aí. Tá bom? Deixa eu ver aqui. Boa tarde. Teria alguma dica para passear com o Husky? Ele puxa muito. Me manda um direct também, que eu posso te ajudar aí com um programa de aulas exclusivo para isso. Rafa, meu cachorro come tudo. Também, blog da Sandra. Me manda um direct que a gente pode conversar sobre isso aí com um programa de aulas para eu te ajudar. Se mija, derruba, faz tudo de errado. Beleza? Galera, então, a notícia de hoje foi essa. Eu fico por aqui. Se vocês aí encontrarem alguma notícia passando aí na timeline de vocês, seja lá no Facebook, no Instagram, no YouTube, e acharem que vai ser uma notícia interessante, me enviem um direct, me enviem uma mensagem com ela para que eu possa salvar aqui e soltar nas quintas-feiras às 15 horas. Beleza? Todos os dias às 21 horas também vocês têm a oportunidade de receber. Verdade não, vocês recebem uma das minhas pílulas aí com conteúdo para vocês. Beleza, galera? Eu fico por aqui e a gente se vê na próxima quinta-feira. Terça-feira tem blog do Dó. Desculpa. Terça-feira tem passeio guiado. Quinta-feira tem notícia do cão. E todos os dias tem pílulas diárias. Beleza? Eu fico por aqui e a gente se vê no próximo Notícia do Cão. Para quem quiser participar da Black Friday, me manda um direct, que hoje é dia. Valeu, fui!